bosta, velho. Amigas e amigos. Ainda bem que não tá tomando quentão aqui, senão tá operarianas e operarianos, vamos começar rapidamente esse programa Papo de Boteco 135, diretamente aqui da série da Associação Avante Fantasma, pois a pauta está repleta de assuntos futebolísticos hoje aqui. É minha língua. Operário Ferroviário, Sub-17, Copa do Brasil, enfim. William Kizak Kunofal, fazia horas que não dava as caras por aqui, tudo tranquilo no seu trabalho? Mais ou menos. Tá frio, viu? Avisa o pessoal do Pará que tá assistindo que tá zero grau aqui, vocês estão loucos de camiseta. Abre as corpas aqui. Eles vão ver. Tomando quentão, né? Eles vão, vão tomar neve. Você quer, saiu. Você não, quer jogar na neve. Saiu a delação premiada, tamo sossegado. Tamo aí, vamos lá. Hélio Carlos, delegado. Tudo bem? Delegado. Tudo bem? Torcedores do Operário, como é que estão? Boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Mas por que, só torcedor do Operário? Vendo? Que não pode ser para outras torcidas? Não interessa a todos. Não interessa. Não, aqui interessa a todos. Isso. Até o Londrina? Não. Até o Londrina, campeão do interior do torneio, que não vale merda nenhuma. Ângelo de Colifino. Um abraço a todos os amigos, um abraço aos nossos... Vivo abraço. Um efusivo abraço. Ao vivo agora, para foi uma semana aí que vimos, né? Que comemoramos o ano do nosso título. Estamos aí, ó. Estamos aí. Com a nossa bela torcida, que já há um ano atrás já fazia tudo que os caras estão se vangloriando. Champions League. Eu tenho uma impressão. Menos jeito nessa andar de cima aqui, lá. E lá era ontem. Um pouquinho mais perto, né? Aquela pelada de ontem. Tinha mais qualidade. Subsede deles lá é mais perto também do estádio, né? Mas que eu nós, tinha no anel ali no terceiro, e tinha menos gente. Mas olha, acho que... Cheio de pudo. Foi uma semana que comemoramos um ano, vimos lá os gols. Você que não viu ainda, veja os papos de botecos anteriores com as imagens do professor Hélio e principalmente a semana dos matas-matas ali, onde... Ai, meu Deus, que emoção! Tem as narrações, um trabalho bonito do Diego Marçal, que vai ficar... unindo as narrações das rádios de Ponta Grossa com as imagens do professor Hélio. Então, para quem for pesquisar isso aí, vai ver no futuro, é um negócio legal. E uma coisa que eu escutei muito, inclusive do senhor e de outros ano passado, a gente falou muito, okay, que tinha demorado para cair a ficha. Ah, sim. Essa semana caiu. Caiu tanto a ficha que passou para baixo. Isso aqui que eu escutei. É que agora o Aurelião não é mais de ficha, de cartão. É de cartão. Aonde você acha? Você acha onde? Eu ainda tenho uma. Caiu o sinal. O cidadão que deve assistir o nosso programa, o italiano, o Carlos. Acho que é o Ranieri, o sobrenome dele. Ranieri? Carlos Ranieri. Técnico do Leicester. Leicester. Ele falou o seguinte. Modinha. Não, segundo um radialista de uma rádio de manhã de Ponta Grossa, Leicester. Leicester. Só um adendo. Ontem, o time perdedor, um dos jogadores lá, falou que eles têm que se espelhar no Leicester. Ah, é mesmo? É, falou depois no jogo lá, tem que se espelhar no Leicester. Agora todo mundo quer ser. Eu não falo, todo mundo quer ser operário. Pega o técnico dele, sabe o que o técnico falou? Não caiu a minha ficha ainda. Quer operar? Vou cair logo. Deixa os campeões embora, libera. Manda embora. Deixa ele sair, ele falou, felizes da vida. Ele falou assim, não, quando eu estiver pescando agora em julho, no mar lá, quem sabe cai a minha ficha. Pô, mas daí sabe não que fala tudo aquilo que... tudo aquilo que aconteceu com os caras, os clipes dele lá, que eu faço história, que tava bem melhor. Makes history. Acho que caiu a ficha, pô, me senti bem. Acho que tudo que apareceu, e até a final mesmo, passar no mesmo lugar, assistindo aquilo ali, que a gente vê o tamanho do que a gente fez. Porque eles estavam se vangloriando tanto daquilo de ontem, e a gente aqui de Ponta Grossa se largou 120 km e fizemos do mesmo jeito. Imo. Semaninha boa, rapaz. Muito boa. Melhorou seu astral. Jean Martin. Pois é. Bom dia, boa tarde, boa noite. Boa noite para quem nos vê ao vivo. Aquelas cinco pessoas que nos vê ao vivo. Enfim, assim, agora perdemos o tal do título de atual campeão paranaense. Agora só vamos chamar de campeão paranaense do 2015, só. Diria o Getúlio, que gostava da cidade, Getúlio Vargas, que da época do professor Hélio, gostava muito de Ponta Grossa. Gostava? Pegou a Revolução de 30. Pegou o trem aqui na Estação Saudade. Saímos da vida pra entrar pra história. Que saudade. Acabou. Saímos da vida pra entrar pra história. Acabamos. Acabou isso aí, tal de atual. Não podia ser tão brusco, né? Mas entramos pra história agora. Chega. Pois é, né? O que vale pra gente pensar é um time que tanto rejeitou esse campeonato, que a gente dá tão valor que a gente outro, a gente valoriza esse campeonato, né? Foi engraçado a torcida, né? Então, torcida, isso, né? Ontem a gente pôde ver, e não era só a alegria de ganhar do rival lá dentro. Claro, né? Que não, Então, vale a pena valorizar o campeonato, vale a pena
É, você dá valor? Dá valor a uma coisa que você tem tão próximo, você, né? Então. Até porque é o único título que eles têm chance de ganhar durante o ano inteiro. 7 anos, né? Então eles têm que dar valor, dar mais valor, né? Agradecer o Lúcio Flávio também, né? O Judinho do Lúcio Flávio também. Então é isso aí, parabéns. Os campeões, os novos campeões. Só vai ter torcida quando for campeão, né? Com certeza. Obrigado a você que nos assiste pela TV Comunitária de Ponta Grossa, no canal 17 na net e também nas redes sociais do nosso canal do YouTube, youtube.com/avantefantasma, facebook.com/operariapaixão, operário.com e Avante Fantasma. Vamos agradecer aos nossos apoiadores culturais que sempre nos prestigiam neste programa Papo de Boteco semanal: Salvare Centro Médico Veterinário, Hotel Pet Shop e Serviços Veterinários, Supermercado Super Cipa, com 2 lojas na cidade de Ponta Grossa, uma no bairro do São Francisco e uma no bairro da Cipa. Lazzarotto Moura e Cavessi, serviços contábeis e tributários, contabilidade, auditoria, consultoria e perícia. Mercado Camarão, onde todas as sextas-feiras, com 90% das carnes em oferta, lá na rua Almirante Barroso, no Rio Verde. Um abraço para o Márcio Camarão. Integral Consultoria, contabilidade, auditoria e consultoria empresarial é na Integral Consultoria. Sindicato dos Vigilantes de Ponta Grossa. Aquele vigilante que ainda não sindicalizou-se, é só comparecer na sede do sindicato, na Balduino Táxi 480, edifício Itapuã, segundo andar, 3224-7097, e também para assessoria jurídica. Ok Beer Store, o melhor chopp artesanal da cidade, é na Ok Beer Store, chopp para sua festa, seu evento instalado com chopeira, lá na Marquês do Paraná, 925, próximo ao Detran. Portanto, se beber, não dirija. Ligue pro pessoal lá para encomendar seu chopp, 3087-0557. E também a Interpeças, peças para automóveis de todas as marcas, é na Interpeças, na Avenida Dom Pedro II, 1016, Nova Rússia. Mas tem protetor de cárter lá? Com certeza tem, tem todas as marcas. Beleza. 3227-0914, já pode anotar aí para você ligar amanhã para fazer uma pesquisa de preço, que com certeza será muito bem atendido lá na Interpeças. Precisa do guincho antes, não? Não, precisa. Precisa de 3 peões na obra, levantar a frente do carro. Só. Alavanca? Atlético é campeão paranaense depois de 7 anos, como os senhores já comentavam aí no início do nosso programa. Foi divulgado que a última vez que eles comemoraram foi no MSN ainda, né? É, agora o primeiro título do WhatsApp. O primeiro título do WhatsApp, Orkut, né? Orkut também. Então, parabéns. William Xacomofal, passa a ficha técnica para nós até a renda do jogo. Curitiba 0, Atlético dos Paranaenses 2, local estádio Couto Pereira com U, Curitiba, data 8/5/2016, vulgo domingo, horário 16 horas, árbitro Edivaldo Elias da Silva, assistentes Bruno Bosquilha e Rafael Trombeta. Que tava certinho. Público pagante, 19.863 testemunhas. Público total, 22.939. E renda, 912.960 dilmas. Curitiba jogou como e perdeu como, Jean Martins? Perdeu de 10 a 0 já, né? Segunda final seguida. Acumulado 10 a 0. Acumulado 10 a 0. Meu Deus do céu. Ellison, que até é um bom goleiro, eu gostei desse goleiro. Ah, melhor que Vaná. Não, saudoso Vaná. Ah, oh, saudade do Vaná. Vaná que foi campeão abraço. Potiguar. Veja só o nível. Mas jogando? Que... Jogando? Não. Lá em Ceará. Lá ABC, em cima, ABC. Mas jogando, né? Foi o meu mato. É campeão, né? Entendi, capixaba. Eu também com capixaba. A Desportiva foi campeão. Campeão. Voleiro aqui depois dos campeões. Reginaldo, Lucas Claro. Esse tá cansado. Juninho e Carlinhos. João Paulo, Alan Santos, Rui, que jogou bem, até o Rui achei que jogou bem. Mas você achou, professor? Segundo a Bandeirantes, não. Ah, você viu pela Bandeirantes. Ah. Eu vi pela... É que lá só o Denilson joga bola, né? É. Negueba. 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 Mais um erro aqui. Vinícius. Kleber. Meu Deus do céu. Que de gladiador Kleber, virou gladiador, já. E outro Deus. Agora. Amansaram o Kleber. Acho que eles escaparam, coitado. Tá tão manso o Kleber. Nem briga alguma mais. Leandro e Ortega. Não, fala do Leandro, que perdeu um gol com 5 minutos. Já. Não, é aquele gol. Nossa senhora. Ortega tem nome de. Mas depois o. De goleador, hein? O Walter empatou no gol tem perdido. Nome de Paraguai, né? Técnico. Mas acho que é. Acho que é. O gênio. Gilson Kleiner. Amigo do Dudu Guimarães. O Fred Flintstone. Dudu ama ele. Por falar em gênio e Rui.
Ele me coloca o Rui quando tava 3-0 no jogo passado. Isso, né? Isso. Se o Rui não prestava, por que ele entrou agora? No campeonato inteiro. Eu explico. Porque ele achou que ele ia fazer o mesmo milagre que fez aqui, cara. Se, ó, dá aquela batidinha aqui, ó, vai lá e resolve. Não, ele tava jogando. Lembra, lembra que você fez contra o Operário? Vai lá e faça o mesmo. Mas só uma Operário. Assim, o Rui tava sozinho lá no meio, não tinha a proteção no meio, do Peixoto, no meio, não tinha o Pedrinho, ele tinha que ir e voltar, ele tava perdido lá. Eu achei que ele foi bem, ou no jogo dele. Não, ele foi bem, mas por que só agora? Isso aqui o cara resolve em dois jogos. Tomara que ele vai resolver depois, pega a gente no jogo, pega o PR depois, né? Só que uma bonita é só a atitude dele, o profissionalismo dele. Rui. Teve uma chance, vou lá e vou tentar resolver. Ah, o técnico me sacaneou o tempo inteiro, o técnico é ruim, a preparação é ruim, mas a hora que eu tive a chance foi lá e tentou. Tô ganhando pra isso. O Dinho falou que tava jogando mal. O cara não enxerga o jogo, será que futebol? Os passes que o Rui dava? E chutou de longe, vai. Atlético Paranaense jogou como, Hélio? Outra coisa, ninguém fala da homenagem que o Coxa fez ontem no jogo. Dia das Mães, foi uma verdadeira mãe pro Atlético, né? Boa! Stand-up? Stand-up, professor Hélio. Atlético Paranaense, o Everton. Mais um amarelo. Léo, depois entrou Eduardo, Everton, Thiago Heleno, tá Paulo André e Sid Clay. Otávio, Jadson e Nicão. Pablo, Walter. Vira aquele gol com o Walter, perdeu? Eu tô vendo que ele tá engordando, O Rui também tava mais buchichudo, né? Mas tem que deixar esse homem gordo. Mais gordo que o segredo, tem mais contato com o chão, não fica voando. Não. Daí do Walter saiu, entrou André Lima. Nossa, e Evandro. Marcos Guilherme está no lugar. Piado Petralha. O técnico é o... Champions League e Paulo Autori. Paulo Autori falou que a emoção é a mesma de ganhar uma Champions League. Eu acho que nunca ganhou. Ele nunca ganhou. Achei ótimo. O Petralha escutar. Ótima declaração. Petralha, escute de novo isso. O Petralha está justificando com essa declaração. Chupa, Petralha. Então nós já somos campeões. Então nós somos ouro. Não. Cadê o Mundial? Somos ouro. Como é que é o Leicester? Leicester, então, do ano passado. Fale-me sobre o público. Fale-me sobre o público. Menor que o nosso. Isso que eu ia perguntar. Menor mas claro, não mas acreditava. É 3-0. Não acreditava. Mas o nosso era 2-0. Davi, só mas era contra o Penar, eles desdenhavam. Eles nos desdenhavam. Eles foram, eu achei assim, na não, eu fiquei chateado com uma coisa, contra nós eles não gritaram. Eu acredito. É, levando do dedo. É que não, não, é que eles gritaram, eu acredito, no intervalo. No intervalo ainda tava 2-0. Não, mas assim, a torcida foi lá. Acho que a parte das cadeiras, das cobertas ali do nosso lado tava bem vazio. Do lado de lá deles, do Curitiba. Uhum. E ali a torcida foi, acho que também... Se fala do nosso lado porque virou salão de festa ali, é isso? Os ouvintes, ouvintes. Pergunta do internauta. Quantas pessoas permaneceram pra assistir o segundo tempo? Porque o estádio esvaziou, cara, de uma hora pra outra. Teve um cara lá que foi, ele ficou o tempo inteiro assim. Eu, se estivesse lá, você também ia ter vazado faz horas. Eu vi um casal tirando selfie, dando risada do coxa. Na torcida. E rindo. Pela madrugada. É, torcedor pra caralho. É que é ruralzão, né? Ruralzão. Ah, é. Chamam tanto de ruralzão. Então, merecia o título pro Atlético? Não. Eu acho que merecia era o Paraná. PSTC. O Paraná, eu acho que tinha mais vontade de ganhar esse campeonato. O Operário na semifinal. Mereceu o Operário. Não, que mereceu o Operário, claro mesmo. Quer dizer, não mereceu, não, cara. Não mereceu. Para alguns. Deixa eu deixar o coração de lado. Não mereceu. Para alguns membros aqui da. Quer dizer, para algum membro da AFA, o merecedor é o Londrina. Não quero falar nada. É o Londrina. Vou botar o cara em mãos. É, o Londrina. 8 pontos jogar no lixo? Agora não é qualquer um que joga 8 pontos no lixo, mano. Pra dar emoção no campeonato. E ainda foi campeão no interior. Nossa! A segunda divisão. Nós fomos proibidos de falar divisão de acesso aqui pelo diretor desse programa, aí o Caio Zogal. É segunda. Que nos obrigou a falar segunda divisão. Tá escrito aqui agora. Segunda parabéns. Divisão. É. Porque essa é a primeira. Como é que você vai. É que nem o Sub-23, depois a gente fala. Definida as semifinais da segunda divisão. Portuguesa Londrinense 2-1 no Andraus. A Portuguesa havia perdido o primeiro de 1-0 e ganhou nos pênaltis. Então a Portuguesa classificou-se. Com alegria. Olha aí, ó. Chupa! Só você assistiu esses pênaltis. Chupa! Um pênalti sem menos. Você é o próximo, Pruden! Portuguesa, a Prudentópolis meteu 5-0 no Cascavel, que era o time que ela havia perdido de 3 a 2 semanas atrás. É, aquele resultado estranho. Jamais esqueceremos. Meteu 8 no agregado agora na semifinal do Cascavel. Jamais esqueceremos. Para um
público pagante de 197 pessoas, 232 no total. Joguei pra mais gente no vídeo. 2.940. Mais gente viu meu frango no vídeo. Essa é Second League, né? Você já vai falar que você lance. Mas contra nós eles enchem, né? Contra nós, tudo. Joga um pé. Fui salvo pelo juiz. Grêmio Maringá venceu a Pucarana por 2-1 no Mili Davis. O jogo de ida havia sido 2-2. Passou cascar na mão. É. E o Cianorte meteu 2-1 no ACP do nosso não muito amigo Liu Evaristo. O jogo de ida também havia sido empate em 1-1. Ano que vem vamos pegar o Liu Evaristo. Quem sobrou pra nós então? Sobrou o Liu, sobrou a Pucarana, o Cascavel. Só coisa perto, só coisa perto. E o Andral. Não, mas legal. Prudentópolis, o Antrax. O Prudentópolis não. E quem não subir, né? Quem não sobe, quem não sobe. Semifinais. Prudentópolis e Grêmio Maringá. Aposta dos senhores. Grêmio Prudentópolis. Teu sonho. Galo, Grêmio é o que vai pro turno. Não, puta, deixa eu vou torcer o Prudentópolis aqui. É que ano que vem eu quero ver como é que vai ser Grêmio Maringá versus Maringá. Maringá é, igual seria legal, seria legal. Seria legal. Eu acho que vai passar o Prudentópolis. Pior que vai. Vai que o Galo entra na terceirona, daí tem três de Maringá. É, os refugos do Paraná vão jogar bem contra o Grêmio Maringá, então. Então. Prudentópolis? Ah, eu vou botar Grêmio Maringá porque o coração fala mais alto, né? Então. Defino não contra Prudentópolis. Grêmio Maringá. Boa. Cianorte versus do nosso amigo Paulo Turra versus Portuguesa. Daria Cianorte, eu não minhas quero, desculpas ao Turra, mas. Portuguesa. Vai votar com Calabresa e Portuguesa. Eu não quero Cianorte. Eu quero que suba o Cianorte. Mas vai, infelizmente, ao Sul. E na terceirona temos informações que tem o tal de Independente lá de São José. São José. Disputa o sub-17 na nossa chave. É o Gustavo. Que bosta. É aquele Gustavo que era zagueiro do Atlético. Ah, aquele que dava pancada transferência. Aquele que tá montando o time. Então vai ter o Irati, parece o que vai tombo. Ter, vai vir os caras de Londrina jogar pro Irati mesmo. É, porque é Londrina Ti, então. E o Londrina Ti. Vai ter esse Independente de São Joãoense. Só chutão, né? O Grêmio, o Maringá Galo, né? O Maringá Galo, se for. O Arapongão é certeza que vai. Mas daí. E parece que o Sport Campo. Esse ano ainda? Esse ano. Mas daí sobe o Galo Maringá, isso. Grêmio Maringá e Maringá. Daí, isso, como é que vai ser? Legal, três beleza. Times de Maringá? Não importa. É triangular. Meu Deus do céu. Eles vão ter pouco gasto de viagem. Vão jogar sempre como era essa partida em casa. Como era quando era o Cincão Colorado. É. Então, as próximas partidas das semifinais, as primeiras partidas das semis, na próximo final de semana traremos as informações aqui. Com certeza o primeiro jogo aqui será em Maringá, né? Isso. Sim. Depois o Prudentópolis precisa fazer a segunda em casa. O Cianorte decide e o Cianorte também. Decide então daqui 15 dias iremos a Prudentópolis assistir esse mata-mata aqui. Ah, você não vê o Maringá, que é o que gosta de nós, né? Galo do Terror lá. Né? Não sei se eles gostam. Eles são simpáticos. Então, eles mudam. Vamos lá, dá uma força. É, eles mudam de time conforme muda também. Não, esses são os tradicionais, né? Sei. Para terminar este bloco do nosso querido e amado por todos vocês aí de todo o Brasil que nos assistem, o Papo de Boteco 135, recebemos inclusive calorosas mensagens vindo do norte do Brasil. Do Pará. Do Pará, qual agradeceremos e falaremos no próximo bloco. Estão chegando nós de novo? Não. Calorosas mensagens. Temos um pouco que nós estávamos rezando, mas aqui é uma igreja. Não vai na igreja. Se ele vier aqui um dia nos prestigiar, ele vai vir ali fora e ter uma placa de igreja, porque assim a gente não paga imposto. A gente tem que aprender a viver esse país. Quem não vai na igreja é ele. Pastor Thiago Moura apresenta vocês aí. Olha o santo. O santo. O Operário foi até Curitiba no Ayrton Coelho de Queiroz. Onde que é isso? Boqueirão. Ah. E perdeu no Sub-17 para o Paraná Clube por 4-0. Esse é o futuro, o único estádio do Paraná. Quando eles perderem ali na Capanema da Justiça, só vai sobrar esse. Nós vamos ter que fazer esse jogo. Cuidado, nós temos que lembrar aí que era do Pinheiros. Era do Pinheiros, a Vila Olímpica do Boqueirão. O Sub-17 do Operário é bom dizer aí a todos os nossos telespectadores que é um Sub-16, né? Então ainda ele tem mais um ano pra disputar esse torneio, então... Então ano que vem nós somos campeão. Não dá pra... Eu tava ouvindo na rádio o pessoal falar sobre o Sub-17. Na verdade, não importa ser campeão, né? O título desse categoria é revelar alguém pro time. Não deu ser campeão, não vai ser ninguém. Claro. Não encher o saco dos piá, tem que aprender a apanhar também. Não, pior que eu tava conversando lá com um colega meu, ele falou que tem mais de 350 alunos na escolinha do Operário, e que uma das prioridades lá que o William, o Cristiano estão querendo
É ajudar o Operário para ver se consegue pelo menos, ó, de 350, pelo menos, falou, pelo menos 3 jogadores tem que sair desse... É 3 batatinhas. Desse elenco aí. Que a média é de 1000. De 1000 saiu, né, mesmo? Mas é. Então, 4-0, tranquilo, sossegado. Jogamos a próxima, né? Quarta-feira, dia 11. Então, se você vai estar vendo esse programa à noite, o jogo já aconteceu de tarde. Então, nós iremos informar como foi... Aqui no Germano Krieger. Entrada livre. Quem quiser... No Germano Krieger. No Germano Krieger. Então, de dia, da gente, como faz isso? E parece que sábado tem, possivelmente tem um outro. Tem, tá na tabela aqui. Opa, desculpa. Lê pra nós aí a classificação, então, até agora, desse grupo C, que é o nosso grupo aí. Quantos classificam? Só perguntar. 2. 4. Porque nós estamos em 4. Paraná Clube, primeiro, com 9. Curitiba, com 8. Atlético Paranaense com 8, Operário, Ferroviário, Esporte Clube em quarto. Mas com jogo a menos que os líderes. Com jogo a menos que os líderes. Depois Rio Branco. Ah, Rio Branco. Que é o nosso próximo adversário. Podia ter ganho do Cascavel. O Independente Futebol, esse amigo, eu sou o Joense. E. Não, Joseense. Olha quem tá em último. O Bruno tá em último. Ah, Prudente. Vou entregar agora. Pra variar. Zero pontos. Não é de Prudentópolis, né? Prudentópolis. Ah, mas tá levando o nome. Não, tá levando o nome. É o interesse. É de Curitiba. Quando o América tava usando nossa camisa aqui, era Operário. Não, não, ele tá seguindo. Pra mim era América. Tá seguindo os passos do time do ano passado. Zero pontos em. Então essa rodada de quarta-feira, pra você que é ligado no Campeonato Paranaense, vai ser a primeira do campeonato. É aquela primeira rodada que não foi adiada, então será nessa quarta-feira. Prudentópolis pegará o Curitiba lá em Piraquara, lá, o Prudentópolis Piraquara. Operário de Glórias Mil versus Rio Branco, time Eco do Litoral. Desgraçado, do ganhou do Cascavel, maldito seja. Paraná Clube e Independente Joseense lá no Ayrton Coelho de Queiroz. De volta pro futuro, daí você joga a primeira e volta pra sexta. Mas é aí que, aí que funciona, o campeonato só começa na sexta rodada, então... Não, não diria essas coisas de novo. E a sexta rodada, então, já está programada aí para o próximo final de semana, mas especificamente no sábado, Curitiba e Rio Branco. O que é festa? Agora que nós vimos. Sítio do Caqui. Sítio do Caqui, acabou aqui. Ué, os caras perderam o campeonato. Acabou tudo lá. Acabou o Caqui. Sítio do Caqui, cara. Que bosta. Operário no Germano Krieger, Operário e Atlético Paranaense, sei lá, sábado, 10 da manhã. É o novo estádio Curitiba. E lá em Piraquara, no Municipal Matias, Jacomel, Prudentópolis e o Independente São Joseense, que é o clássico dos últimos campeonatos. Prudentópolis, sediando em Piraquara, é um presídio lá, né? Bom, senhoras e senhores, voltamos daqui a pouquinho, depois dos nossos apoiadores culturais, com o segundo bloco do Papo de Boteco 135. Essa equipe de ouro que brilha com glória. A história alvinegra é um relicário. É a estrada florida do Operário Ferroviário. Salve o meu campeão, Operário, pra sempre no meu... Voltamos aqui com o nosso Papo de Boteco 135 pela TV Comunitária de Ponta Grossa, canal 17 da NET, em breve com novos estúdios ao vivo da TV Comunitária de Ponta Grossa. E falamos de Operário e Paraná Clube no Sub-17, o Operário também foi a Curitiba e enfrentou o Paraná Clube agora no profissional como um preparativo para o jogo da Copa do Brasil
onde enfrentaríamos daqui na próxima terça-feira o Paysandu. E o Operário foi lá e meteu um bucha nos caras. Ganhou de 3-2 de virada, artilheira. Você tá chovendo desse jeito. Sem cérebro. O tal do Murilo abriu o placar para o Paraná Clube. William Lira empatou para o Operário. William Lira. Mito. Não, não é. É mito. Aquele que tocava na banda Lira dos Campos. Imagens, imagens, temos? Imagens? Não. Comprovando. E o Murilo, o todo Murilo fez 2-1 para os homens. O Murilo não jogou campeonato, que nem o Rui lá. E aí o Paraná Clube fez 2-1 então com o Murilo. Aí o Batatinha empatou. Quem? O Lucas Potato. Lucas Batatinha. Santa Paula. Empatou, aí o goleiro Simão entrou, substituiu, né? O Juninho e pegou o pênalti. Quem bateu? O Lúcio Flávio? Não, só pode ser o Lúcio Flávio que bateu. Na trave, né? Vamos pesquisar. E aí o Paulinho entrou e virou o jogo. Ah, Paulinho Antero. Puta, o Antero esqueceu a lágrima do olho dele na coleção dessa. Ele não acreditou. Dois gols, cara, em 2 anos, cara. Entrou no lugar de quem, será? O Paulinho, então. E o William Lira em que jogo 3-2 para o Operário. O Operário entrou jogando da seguinte formação: Juninho, Alessandro, Douglas Mendes, Sosa, Peixoto, Chicão, Lucas, Serginho Paulista, Rafinha, William Lira e Batatinha. Esse foi o time titular. Muito inha, né? Depois entraram outras pessoas que eu já digo, antes vou perguntar para os senhores. Provavelmente mais ou menos essa é a formação para encarar o Papão? Não, já jogou sem 0. Sem 10. O Washington tava meio fracão. E o Mito? E o Mito? O Perovic? O Perovic também se preocupa até pro jogo do Paysandu, pelo que eu escutei hoje nas rádios. Vai jogar então o Gracinha no lugar dele? Talvez, talvez. Pegou dengue em Foz do Iguaçu? Pegou dengue em Foz do Iguaçu? Acho que sim. Aí, aí. Lá tem água pra caramba. Gracinha, então entra Gracinha. No então... meio, então, jogaram ainda nesse jogo treino lá em Curitiba, onde vencemos, Simão, Danilo Baia, Jean, Baiano, Thales, Marcelo Carvalho, Jonathan Silva, Thiago Silva e Paulinho. Thiago Silva retornando aí depois, né? Tempo afastado, aí tá voltando também, diz que tem um... aguenta aí uns 25 minutos aí, segundo o Jackson, não sabe se vai utilizar ou não. E daí, sobre esse jogo treino, ouviram alguma coisa? Ah, difícil, né? Não teve cobertura da imprensa, não teve nada, só comentários. Nego não faz mais churrasco Chicão, dá pra nós saber as coisas. Mas foi bom uma vitória, né? Não, de virada ainda com Paulinho e William Lira tem um sabor muito melhor, né? Então... Como preparativo, acho que foi bom. Tem que jogar, tem que jogar. Não... Eu só senti falta do Gracinho aqui. O Reinaldo Mineiro quebrou a mão também, vai jogar de munheca até aqui, um gesso, pô. Um gancho. Assim é bom. É, tem que tomar cuidado pra não fazer pênalti. Só na cotovelada. Ué, é pênalti mão na bola, então vai dar um gesso, né? Um gesso. Cotovelado na bola. O gabinho do Celcinho. Joga um gancho, né? Ah, Celcinho. Celcinho voltará. Comando o sanduíche de pernil, estará te esperando. Então, o Operário é esse. E se souberam que foram renovados contratos de alguns jogadores aí para. Todo mundo do Brasil. Tinha profetizado já. O Papa tá bom, Deus. Papa de... Tá bom, profeta das 11 da manhã? Beijo, Papa. Deus. Assista o Papa de Boteco. O Mildemendi já tinha falado da sua modesta opinião. E o Leicester, como é que tá pra você? Falou, depois ele não vai me dar apoio lá no gol atrás. Lá, calma, já. Naquele momento difícil, né? Futebol. É, apoio atrás. Apoio atrás. É que ele toma banho com... Torcida. Não pode falar essas coisas, que toma banho com... Então, tão garantido aí para enfrentar o Papão da Curuzu, que rima, goleiro Guilherme e o goleiro Juninho, também Alessandro, não conseguimos se livrar do Alessandro ainda, renovamos. Tá lá 90 dias. Aposenta, velho. 90 dias. Danilo Baia, Peixoto, Jonathan Silva, Jean, Sosa, Chicão, Lucas, o Careca, Marcelo Carvalho, Baiano, Serginho Paulista, Thiago Silva, Juba, Batatinha, Paulinha e o craque William Lira de muitos gols. Juba ainda tá, renovou Juba? É o que saiu na nossa televisão, hein? Eu escutei num outro lugar lá que talvez não. O Perovic e o Reinaldo também tá fora. Ele não ia jogar a Série C? Daí foi que eu não soube também. Quem trincou a costela, olha, vai ter que ficar um tempo parado também. Então prefere ficar por aqui do que lá. Você é médico, você tá falando, então vai ficar. Agradeço sempre ao nosso vizinho aqui da loja Harley Davidson. Pessoal da AFA chega de Harley. Ele sabe a hora que a gente vai gravar o programa e ele faz questão de ficar acelerando. Moto na frente do estabelecimento. Se eu ligar meu carro, faz o mesmo barulho agora. E temos o Reinaldo Mineiro ainda que tem aquele contrato maior ainda. E o Perovic, né? Reinaldo... Ele acelerar, você vai falando. Perovic já é até o final do ano e o Mineiro era por um ano, né? O contrato dele. Janeiro. Viu? É uma Harley ou uma Kombi que ele tem? E o Washington também já não sabemos. Não, o contrato dele. Não temos ideia. Washington, coração dele.
E o Paysandu foi campeão paraense, hein? Grande Paysandu. Um abraço a todos os torcedores do Paysandu. Maior parabéns. Do Pará. Maior do Pará. Pode ler pra nós esse quadradinho que eu fiz aqui da cor do Paysandu. Oi. Com o direito. Política de boa vizinhança é essa. Favorito do Paysandu? Aquele que entrou xingar nós aí, ó. Aí é azulzinho, bonitinho. Aí xingaram ou xingar, cara? Não. Escreve mesmo com seus sentidos. Com, ó, fica esperto aí, ó. Com direito a gol relâmpago, fica esperto. Nossa aí, defesa fica esperto. Que serve. Opa. O Paysandu venceu o São Francisco. Não era o time do Thiago Chico, não. Velho Chico. Por 2-1 e se consagrou-se. Não, meu time é São Raimundo. Campeão paraense, né? Paranaense pela 46ª vez. Ah, alguém morreu lá fora. O jogo único da final começou com bola na rede. Fernando Marroi Lombardi marcou para o Papão com 50 segundos de jogo e Andrelino empatou para o Leão de Santarém aos 29. O gol do título foi marcado por Fabinho Alves, nome de jogador, sim. Aos nove minutos do segundo tempo, nome de craque. No começo do também, da. Mas daí eles vão falar que nós estamos desdenhando, isso que é foda. É. O Papão encerrou sua vitoriosa campanha sem ter perdido nenhum jogo. Invictus. Então, parabéns aí ao Papão da Curuzu, nosso adversário na Copa do Brasil. Lembrando que o Paysandu agora deve estar jogando a final da Copa Verde. Lá em terça-feira. Lá no Distrito Federal. Foi ontem, então? Foi ontem. Então já ganhou ou perdeu? Ganhou o primeiro jogo de 2-0, né? Provavelmente vai ser campeão também da Copa Verde. A não ser que aquele jogador do Cama lá faça alguma coisa, daí. Aquele que faz. Que fez a entrevista lá. Mas acho que vai ser campeão também. Acho que vai. E daí vai pra Sul-Americana. Pena que daí vai. Daí vai largar a Copa do Brasil. Daí vai largar a Copa do Brasil, né? Larga, é. Larga os bet aí. Chega, vamos comemorar. Tá aqui, Libertadores. Vamos comemorar um pouco, precisava. É, deixa e nós. E querem falar sobre o título do outro azulzinho aqui do Paraná, do campeonato anterior? Não. Ou o PSTC? Foi jogar a Série B e conseguiu ir pros Pedro com o PSTC, amigo. Famosa. Qual será? E qual será o frio? Foi no finalzinho de novo, né? Eu não vi o que jogo. Que golaço do PSTC. Eu escutei o Marcelo Rangel, não vi nem a cor da bola. Os pênaltis na rádio Paiquerê de Londrina, os caras estavam animados com o título. E qual será o futuro? E qual será o futuro de Londrina na Série B? Não, tô mais feliz que nós, né? Não, acho que vai ser Paraná, sim. Eu não, acho que volta pra ser. Eu acho que é melhor que o Paraná. Fica mais parecido do que o Paraná. Eu não acho. Eu acho que volta pra ser. Eu acho. Não, acho que não. Eu acho que sim. Acho que tá pela... Falando em taça... Não vai subir. Não vai subir ninguém. Volta no jogo lá da decisão. Ano passado, a gente não tomou chuva, os caras tomaram chuva. O nosso jogo... Nós tomamos aqui, Sônia. Nós tomamos aqui. Oxo, tudo de importante na história do Operário chove. E o nosso jogo passou até o final lá, porque tinha um jogo do Paulista que foi longe, acho que foi pros pênaltis lá, eles tiveram que mostrar a gente recebendo taça, dando volta olímpica. Não, até que ontem, não. Não, quando a gente foi campeão. Ah, sim, quando a gente foi campeão. Quando a gente foi campeão. Eu não sei, eu estava no estádio. Não, eu não estava, mas a gravação vai longe. Tava onde? Tem uns imagens. Eu tava chorando na saída. Onde? Que novidade. Conto Pereira. Então, foi pros pênaltis o Paulista e eles ficaram lá uns 10 anos. Ontem, acabou o jogo. Que estranho, né? Entrou o Faustão com os mais. Você tá louco, bicho. Você tá pegando fogo, bicho. A bandeira ficou no pé, Paulo. Não, eles foram mostrar. 8h30. 8h30. Eu não sei se aquilo ali não era ao vivo aquilo, acho, né? Não, 8h30 da noite que foi aparecer o Atlético. Cada intervalo do Faustão, eles mostravam um pedacinho da base. Você vai ficar viúvo, professor, porque a Band agora não vai passar mais fome nenhuma. Mas tá certo, modinha. E até a taça. A taça do nosso ano, que taça bonita do nosso ano. Eu não vi a taça do Atlético. Feia. Um ano antes é um paralelepípedo, assim, é uma toda loja um quadrado. Do é, mas ele escolheu bem a nossa. A nossa tem graça que taça. Agora é um troço, é um Homem-Aranha, assim, né? É um pinhão, né? Eu acho que homenagem ao meu. É, vai pra ser um pinhão, acho. Guerra Civil da Marvel. É um pinhão com uma bola em cima. A nossa é em cima da bola. A nossa é uma taça, viu? Até falando isso. Em taça, já, nesse final de semana saíram 18 campeões estaduais. Olha só que beleza. 18 estaduais. Quem é afim de ler essa lista para nós, então faz favor. Você quer ler? Sim. Então leia. Tem para ter os operarianos. Campeões estaduais, Rio Grande, Inter. Alguma coisa a declarar? É o único time do Rio Grande do Sul. Ganhou do Wallace, pô. O time do Valdívia. Tchau, pouco habilidoso, final... pouco feio, pouco não sei o quê. Poxa, não sei o quê. Pouco pica. Tudo é pouco. O Internacional é legal porque tem um jogador muito louco lá que às vezes ficam envolvidos e fazem assim pra torcida. Valdívia, como é que é aquele cara lá? É Valdívia. É Valdívia. É pouco pica, pouco. Irmão do Andrezinho. Siga o Valdívia no Instagram. É bom, vocês dão risada, velho. Santa Catarina. É lógico. Chapecoense. Eu
Silvio. Em Silvio levantou a taça. Ganhou de quem? Do Jack. Chupa, Jack. Silvio estava, Silvio estava lá, tirou foto com a taça. Da Juneca, Juneca mandou um abraço pra Carol Jack. Foto, tá o Danilo naquela foto? Danilo não tá na Juneca, foto? Não, Juneca só, mandou só abraço. Vi a foto do Silvio. Juneca mandou um abraço pra Carol Jack. Aí. São Paulo, nossa ex-cop, lá, o Santos ganhou. Não. Os amigos do André. Nossa, amigos do André. Torcedor na Avenida ontem, torcedor do Santos. Não fale isso, que tem gente sendo ameaçada e morta. Tinha uns, do Atlético tinha uns 7. E decadeira de roda tinha uns 3, velho. Gil falando depois não entrar ameaçando nós de morte. O Atlético tinha... Não, mas diz que estão se erguendo, estão tomando remédio para artrite lá. Rio de Janeiro. Só time pequeno ganhou. Vasco. Não, respeito o Vasco. Eurico, Eurico Miranda. Miranda, rapaz. Eurico Miranda, inclusive, o falou que esse do Rio título Rio? É para Roberto, ele falou. Mas esse título é Roberto. Roberto Marinho? Roberto Carlos. Roberto Carlos. Roberto Carlos é vasqueiro. Putz, quem diria, né, cara? Agora tem que ouvir o cara. Tira a vida, mano, pessoa, coitado da vida. Não consegue nem comemorar o título. Em agora, Minas, em Minas eu gostei. Em Minas não deu o dia do Galo. Foi o América. América, foi ele, time, então. Time que revelou o Reinaldo Mineiro. Não, só revelou também. E Fred? E Fred. Daí antes de vir pra cá, tava ouvindo na ESPN, a repórter perguntando pro cara do Atlético: não, vocês se consideram o melhor time no momento? Falou: não, a América ganhou da gente, pô. Como é que vai ser o melhor time no momento? Pare. Espírito Santo existe? Desportiva foi campeão. Eu não conheço ninguém da Desportiva. Desportiva Ferroviária. Campeã. Não era Desportiva que eles podiam ter pego ano passado na Série D? Era, podia. Né? Time de Grenar. Camisa Grenar. Eu, tudo, essa mesmo. Tudo veio. Vamos pra tudo frente. Veio, passou pelo Operário. Como vai passar? Bahia? Não deu Bahia, deu Vitória. Bahia. Vitória, roubado. Vitória do Vitória. Então, cara, Vitória pena. Campeão. Sergipe. Ganhou? Sergipe. É o único time de certo, Sergipe? Não, não teve Itabaiana. Então dois, beleza. E aquele que ganhou do Flamengo, ele não era lá do Sergipe também? Confiança? Confiança. Confiança, é. Ó, já deu três, já deu o jogo, hein? Agora, já deu o campeonato. Taça Federação. Que golaço do cara contra o Flamengo. Aquilo que é gol. Me lembrou do 7-1. Pernambuco pula, Ceará Santa absurdo. Cruz. Grande Santa Cruz. De massa do Pedrinho. Você é campeão toda semana, mas o Barcelona. O Pedrinho é campeão. Pedrinho é campeão lá. Parabéns, Pedrinho. Barcelona. Isso é piada do Monteiro, agora já tá dominando o Nordeste. No Ceará não deu certo. No Fortaleza. No Fortaleza ganhou do Uniclinic. Puta que pariu. Tem time médico lá. Tem Unimed. Tem time governo. Tem Unimed. Tem Unimed e Uniclinic. Esses times de empresários. Agora, o Edmar campeão. Edmar campeão. Edmar campeão. Grande Edmar. Alagoas, CRB campeão. E fechou o pau. E CRB e dois assassinatos aqui. Deram serviço lá. Venceu por 2-1. Dois mortos contra um do outro lado. Morreu? Cara? Não, não morreu, mas tá bem machucado. Deu mas tá respirando. Quase venceu o CSA. Agora se ele vai andar de novo, já não sei. Mais conhecido como Clube Esportivo Alagoano. Cara, não mordeu a jugular dele. Chutou a jugular. Onde que foi? Não, Rei Pelé. No Rei Pelé. No Rio Grande do Norte? Que deve ter ficado muito Alagoas. Triste com essa porradaria que comeu o sol. Rio Grande do Norte é agora, absurdo. O ABC, parece uma marca de cartucho. Toda ABC criança ganhou. Tem que ler isso. ABC venceu de quem? Do América? Ah, provavelmente. Não acompanhei também. Desculpa, nossos amigos potiguares. Sim, deu. Ele voou umas bexigas lá no meio do jogo. Lá eles estavam. Vaná campeão na ABC. Ah, é. Mas então. Saudoso. Não sei se vocês viram o vídeo lá que eles estavam. É, Vaná e outro, e agora? Eles estavam com umas bexigas assim com o escudo do ABC. Não, com o escudo do outro. Ah, é assim que daí voou. Cara, é hilário aquela cena. Veja, procure no YouTube. É melhor que a do Toledo da Colômbia. É melhor que a do Toledo colando o choque. Careca de chope lá, cara, é muito eles bom. Eles destruíram. Cara, pensa, os deuses do futebol interferiram aquilo ali. Nossa, certo. Mato Grosso do Sul. Mas era pôquer lá, 7 de Dourados. É 7 de setembro de Dourados. Ah, de ouro, 7 de Dourados. 7 de Dourados, mas 7 de Papu. 7 de setembro. 7 de Dourados venceu o Comercial. Pô, como é que... Ganhou as duas partidas, inclusive. O Operário não ganhou, o Operário não chegou perto. Num lá. Estádio que parecia não, o verde já jogou é melhor. Não. É deles. É deles. Não era o Felipe, é deles, não era o Felipe goleiro que tá jogando esse 7 do não, o Felipe tá no Operário. Saiu do Operário? Saiu do Operário. Se não me engano, tava no Três Lagoas. Mato Grosso. Luverdense campeão. Você sempre campeão. Tá por aí. Esse cara que põe dinheiro. Ganhou do... Não, não lembro. Ganhou do Sinop? Sinop. Sinop. Que jogou contra nós, do Reverendo Moon. Esse time? Aqui era o Sene. Aqui era o Sene. Esse é o Sinop. Mas o Reverendo deve ter um dedinho, né? No mínimo. Tipo o Malucelli, ele vai pondo tipo, e tudo que é time. A capital federal, Lusiânia. Uma curiosidade sobre... Esse time aí, porque esse time é de Goiás, na verdade. Ah. Campeão do Distrito Federal. Que beleza. Lusiana, eu costumo, eu já fui umas 4, 5 vezes pra essa cidade, Lusiana, então ele fica bem perto do... Sai do quadradinho do Distrito Federal,
é Luziano ali, porque fica lá a sede da Confederação Nacional dos Trabalhadores da Indústria. Uhum. Então às vezes eu vou lá. Tá, tá. Em Luziano é feia pra caralho a cidade. Mas e como, Morão? Foi campeão do Distrito Federal pela segunda vez. Arrumamos pais e inimigos. É o time do Goiás que disputa o Campeonato Brasil. Ganhou o Brasiliense, ganhou o Gama, ganhou todos esses caras lá. Caralho. Goiás. Goiás. Patrick. Goiás. Grande Patrick. Anápolis. Do Ivan pegando pênalti, chorando. Chorando. É que daí se arrependeu, né? Queria cobrar o último pênalti. Não deu tempo. Não deu tempo. Último. E o último... Paraíba, Paissandu, já falamos aí. Grande Paissandu. Esses foram os 18 campeões do final de semana. E a Paraíba? Paraíba, o polêmica. Botafogo está classificado para a final. Itamar Schuller, venceu Marcelo esse Carvalho, final de semana. Marcelo não, Marcelo... Um time chamado... Souza. Ah, não. E que espera não. O vencedor de Campinense e CSP. Chupinense. Então, é um lá, deu um pau também. Lá, deu uma confusão lá de... É. Homicídio? É. STJ da Paraíba interviu. Mas quem entrou, quem melou foi o 13. O 13 que entrou. O 13 se ferrou e já quer caçar. Tá marmando um novo número pra nós, hein? Saudade daqueles Snoop, aquelas coisas que ele mandava pra mim. Nudes? Snoop! Ah, eu entendi nudes. Depois que furtaram o celular dele lá no banco de reserva, que perdeu o seu contato. Fala nisso, a Nequinha tá na final da terceirona lá, viu, seus antinequinhos? Sertãozinho? Tá na final lá, ganhou, se não me engano, o primeiro jogo agora, né? Da final. Falando isso, vai subir de novo, na Série A2, Santo André, campeão da Série A2, venceu no jogo único lá em Mirassol. Um abraço para os meus amigos torcedores do Santo André, Renato Ramos. Outro azul, ele é maravilhoso. Eu tenho até o boné do Santo André. Racing Santo André. Racing Santo André. Eu tenho amigos em todos os locais do mundo. De São Paulo. Então, são pessoas que não têm amigos na vida. As pessoas me presenteiam com as coisas. Então eu uso, mando abraço aqui e tal. Já vestiu aqueles com aquelas jaquetas? Não, eu sou anti-Arábia Saudita. Arábia, lá que você ganhou. Eu sou palestina, né? Ali é especialista. Eu vou falar uma coisa só. Você vê só o seguinte. Ali no Fortaleza, ainda esqueci. O campeão era o Uniclinic, que você falou, dirigido pelo Maurílio. Aquele Maurílio que era artilheiro do Paraná Clube. Aquele velho virou técnico. Né? E o técnico campeão pelo Fortaleza, Marquinhos Santos. Que, nossa, que, tá lá agora. Que saudoso, Marquinhos Santos, saudoso! Que perdeu a final pra nós. Saudoso, falou, Marquinhos Santos. Mexeu bem no segundo tempo lá e perdeu a final pra nós. Saudoso, veja, Marquinhos Santos. O que é o futebol? Até pra gente, pra torcida, pro jogador não se deslumbrar com o resultado e com o título. No final de semana que a gente estava rebaixado, o Wellington Paulista foi destaque no Fantástico, com a Ponte Preta, porque ele tinha feito lá quatro gols. Um ano depois, o nosso time tinha sido. Um ano antes, o nosso time tinha sido campeão, o Wellington Paulista saiu com a moral lá embaixo do Couto Pereira. Deu uma porrada, não, filho. O Wellington Paulista lá em cima, a gente caiu. Agora o Marquinhos campeão. Dando entrevista, titular em Fortaleza, virando ídolo. E o Givanildo campeão pela América. Então não adianta o cara ganhar e, né, ter que ficar com o salto alto. Baixar, ganhou, mas tem que ganhar mais e continuar. Manda embora todo jogador, manda embora. A vida do boleiro, do futebolista é assim, é alto e baixo. Manda embora. Eu já vi o Givanildo de perto. Cara, ele é do tamanho da Juneca, velho. Só que ele tem uma cabeça desse tamanho, assim. Não sei como é esse equilíbrio. Acho que é o treinador mais antigo do Brasil em atividade. É o Diá, não é? O Diá tem cara velho, velho. E o Joel Santana vai estar na ESPN do time, que é bom, não, acho que não treina mais nenhum. Ah, ele só vai lá pra salvar os cariocas que estão com. Curitiba, vamos morar no Curitiba. Só faz comercial de televisão. Ah, se o Joel Santana vier pro Curitiba e jogar aqui, eu vou xingar ele do mesmo jeito. Em inglês? Só em inglês. Aí, motherfucker. Então vamos convidar você, torcedor operariano, para a próxima terça-feira, fundamental sua presença. Sai do trabalho, já vem direto para a Vila Oficina. Esse horário bosta. 19h15. Frio, Operário Paissandu. Menos 17. Previsão de 3 graus em Compre seu cachecol. Abaixo de zero. Compre seu cachecol e vai bonitinho. Compre seu cachecol. Previsão de neve. Tem aí o moletom da AFA, já vai poder encomendar. Neve no gramado, previsão. Você quer jogar na neve. Vai sim, ter. Champions League. Campeão, campeão da Champions League. Palpites, né, para esse jogo, Hélio do Galo. Tem que falar? Tem aí. 4-0. Quem é seu otimista? William. 3-0. Não quero dar gol em casa, né? É muita sacanagem. 3-0. Jean-Martin. Ninguém pode falar gol em casa aqui. 1-0, sofrido, como sempre. 1-0 é melhor que 2-1. Dor de Fino. 2-0. Thiago Moro, que... Sou eu? Ah, sério? 2-0. Não, então, os caras do Paissandu estão conhecendo agora. Ah, é. Agora. Essa semana eu tô procurando. É os quadrinhos que eles vão colocar lá, né, dos.
Detalhe, né? Detalhe que esse áudio 4-0 vai rolar pelo Brasil inteiro. Nós somos conhecidos em Belém pela torcida lá do outro time. É, agora eles estão falando. Agora temos que nos apresentar para outra metade da cidade. Posso lembrando que é. E outra metade, 80% da cidade agora. E lembrando que o Paysandu joga agora terça-feira, joga sábado pela Copa Brasileira, sábado contra Fortaleza. Lá em Fortaleza. E terça já vai. E daí já vem pra cá. Meu Deus. Pra jogar terça contra a gente. Tem que comemorar um pouco. Então, eles vão dar uma sofridinha. O time vai estar Como diria. Bagaço! Faça festa, torcedor. Vai lá, jogador também. Faça festa, vai lá. Comemore os títulos. Comemore. Aí, campeão paraense, campeão comemorador. Jogadores. Tá o time. Voltar na Sul-Americana. Pra que Libertadores? Deixa pra nós, Libertadores, né? Não temos calendário, então. Antes de acabarem vocês fazerem as considerações finais, que podem falar sobre que assunto vocês quiserem, eu tenho que divulgar aqui. Batatas. Que sábado tem o campeonato de PES 2016. PES? Ah, é PES, não é? O PES não. Lá, o videogame. Prefiro o FIFA. Eu comprei um jogo de botão, já não ganhei botão de videogame, pô. Então, dia 14 de maio. Penharol. Penharol. Tio Alejo, vou trazer aqui ainda. 14 de maio, então sábado, vocês entram em contato através da nossa fanpage lá no Facebook. facebook.com/operário.com e manda mensagem lá. E é verdade. Entra em contato direto com o Alisson Antero através do e-mail antero@operario.com. Vai dar um e-mail, o e-mail, né? É torcida jovem, ama Antero. O e-mail. antero@torcidajovem. Ou ainda pelo jovem fone. Nerdão. Qual é o número? Nerdão. 36078. Não. 8833. 8833? Alguma coisa. 6078. Então, pra você se inscrever. Você é do Eduardo Cunha, esse telefone, né? E concorrer a bons prêmios aí, um insistem com camisa do Operário. É, inclusive, se quiser marcar uma briga. Falar um sim. É um campeonato aí que é promovido pela Associação Manto Fantasma com o apoio da torcida Trem Fantasma e também lá da Federação de Ponta Grossa. Show de bola. Ponta Grossa de videogame. Explica o que é PES. PGDC. O que é PES? Pro Evolution Soccer, Star Soccer Deluxe. Pro Evolution Soccer, essa porra que vocês vão jogar no sábado. Lembre-se que não pode jogar Alejo, porque o Alejo é diferente, é não é mito, não pode jogar. Nem Alejo, nem Alejo, nem Canidia. Nem Atari. Atari também não pode. E não pode jogar com o Boca Juniors também. Nem com o Penharol, comprei. E vem aí na sequência, no segundo semestre, o primeiro campeonato de dominó da... Aí vem a nada, apareça! A torcida jovem! Priscila Jovem, apareça! Boleta, e talvez eu vou apanhar também. Né? Talvez eu vou logo. Botão o campeonato de futebol do botão também, vamos fazer. Vamos enfrentar o Penharol agora. Penharol era o time dos ferroviários de Montevidéu. Penharol, Ferroviários, Esporte Clube. Vamos então às considerações finais. Comecei aqui pela minha esquerda, agora pela minha direita, Jean Martins. Bom, moçada, estamos aí para mais um jogo, mais um para arrebentar o coração da gente, mata-mata. Estamos vivendo como? Sobre aparelhos? Sobre aparelhos. Não pode essa piada. Não pode essa piada. Pelo amor de Deus. Celular, rádio, que tem? Torcida, vamos lá, vamos acreditar, né? Mais uma vez, agora eu acho que é o time do Paysandu, é um time bem melhor que o do Criciúma. Eu acho que vai dar muito mais trabalho. Dá trabalho pra fazer. O que eu acho que a Jadense vai vencendo o Joinville do futsal por 1-0. E o que eu acho que talvez esse cansaço do Paysandu aí interfira. Hoje eu escutei a entrevista do Jackson na rádio lá da Letícia, que esqueci agora. Central. E o Jackson falou que. Rádio do Prefeito? Rádio do Prefeito, aquele que só apareceu no título. O Jackson falou que o nosso time está em preparo físico em 90% já. Então, acho que vai ser melhor chegar no 100%. Então vamos chegar depois que acabar. 99%. Ou seja, se o Paysandu estiver cansado, vão estar com frio. Vai 99% daqui. Talvez seja um diferencial importante aí. Que frio? Tá calor pra aqui? Pra gente vencer. Tá calor aqui? É vocês. Tá aqui o ar-condicionado. Vem, tá calor. 3 graus. Beijo. Boa sorte pra nós. Defino. Mandou beijo. Defina, você defina. É o seguinte, vou em outra. Faltou a coisa no, semana passada, entre outras coisas, faltou uma. Leicester também. Leicester não. Foi lembrado. Só fala o Leicester. Operário.com.
Operário.com completou 16 anos. Mas tá caidinho o Operário.com. Falindo. Não, mas vai voltar. Tem que voltar. Operário.com é uma das maiores instituições dessa cidade. É que está em... Vamos reinaugurar ele pro próximo semestre. A página quase... Tá pronta já. Tá na segunda. Ele tá na segunda. Falta pagar. Tem ar-condicionado, luzes. Nós estamos colocando uns spots, uns negócios. Balada chique. Vai ser uma balada chique. Não, vai ser. Melhor que gaiola. Melhor que gaiola. Acho que o Operário.com tem que voltar. É uma das marcas do Operário e vai voltar. E muito do que a gente passou aí, tem que fazer uma homenagem aqui ao Thiago, ao Sérgio, que estava lá no começo, todos vocês, a Revolução, os Corletas. O Sérgio virou direitista, extrema direita. Um abraço, Sérgio, lá é meu amigo dele. Era Sérgio Colossi. Era amigo? Nossa, como assim? Parceiro. E ele é médico lá no Rio Grande do Sul. Porque quando eu casei, vim pra cá em 2002, comprei um computador. Naquela época era caro pra burro o computador. Faz consórcio, né? Consórcio. E daí que via o tal do Orkut, aquelas coisas. E você me xingava, né? Muito! Eu vendi os caras que eram do Orkut. William, por que será? Molina, lembra até a... Desculpa, você era moderador. Eu era moderador, cara. O Loki, eu também era louco. Cleofec, o louco. Cleofec. O Ronaldo. Sempre tinha o Porco Celeste. Porco Celeste. Quem será que era o Porco Celeste? Francel Marçal. Assim, tinha o Chapa Estranho? Charles, não. Não, o Capistrano. Capistrano. Lembra? Chuck Norris tinha. Chuck Norris. Temos muitas amizades naquele tempo e muitas inimizades também. Nossa, só dá uma pocada. Tinha aquele amigo dos caras que mora lá em Londres. Ah, o limpador de fossa. Ama ele. Limpador de fossa. E o Molina entrou no Operário Paixão e falou: nossa, tá tudo os caras do Orkut aqui. Reuniu tudo lá. E graças ao Orkut, que daí eu entrei, eu botei comunidade e vi os links, era operário.com. E daí comecei a ver. E é uma das coisas. Que... Um mas você não conhecia muito o Porto antes do Orkut? É que não, foi mais ou menos o mesmo. Ele não conhecia o time direito, só fez não. O livro por zona. Cara. O livro saiu, uma das coisas que saiu o livro por causa do operário.com. Que eu vi, pô, tem uns loucos lá. Ah, daí você copiou Ctrl-C, Ctrl-V, denúncia. Denúncia. Pra quem que pede? Pra quem que no operário.com também tinha umas figurinhas carimbadas lá. Flag. Ghost. Demorei pra esperar. Demorei 3 anos pra saber que eu tava com o Flag. Nosferatus. Nosferatus. Chata pra bunda, Nosferatus. Nosferatus. Pra xingar, vai. Olha, quantos personagens, né? Meu Deus do céu. Ghost, era ele lá, botia tudo. Vai xingar, gente. O Jason Pegelan. Olha, os caras, se vocês assistindo, Jason Ghost é filme de terror, essa porra. Esse cara veio conversar comigo, gente boa, assistiu o jogo. Ah, lá no Paraná, lá naquele Leonardo Consulado, uma vez botaram um telão. Ele se identificou como Jason? Pegelande. Gente boa. Vamos lá. Não, por causa disso que saiu essas coisas. Então, homenagem 16 anos do Operário.com, que fez muitas coisas boas pelo Operário Ferroviário, incentivou e mesmo na... Eu tenho um texto de 2005, eu achei lá, quando a gente perdeu daquele troço lá do Galo Maringá, eu escrevi... Eu gostei da questão naquela época já. Do alemão, Galadap. Não, era Galo Maringá. Galo Maringá. Éber Roberto Lopes. Depois que virou Galadap. E Evandro Rogério Romã, deputado federal. Evandro Rogério Romã pitou aqui o primeiro jogo. Aquela foto que o Cozinho acertou. Inventou um pênalti. Pra variar, né? Também não é saudoso, não. Despeça-se. Até mais, torcida do Operário. Por que só torcida do Operário? Eu falo de novo, por que só torcida do Operário? Quer explicar o 4x0? Por que será 4x0? É porque o Paulo Bonsinho, quando voltou do Rio, falou: a gente tem que ganhar aqui pra não precisar o jogo de volta daquilo lá. É de duro, então não é menosprezar o time. Tem que ganhar aqui, fazer o resultado aqui. Claro. É, lá vai ser pedreira. Aqui, porque o pessoal 3x0, não entende as coisas hoje em dia. É duro. 3x0 aqui é empate, não. Então tem que ser 4x0. Oxi. 3x0 empate, caramba. 1x0 aqui. Caramba. E tá calor aqui, pode vir sem bunda que tá calor. Sai do portalhão pra vir de bermuda. Vem de bermuda pra cá, pode vir de bermuda. Olha, ó. Aqui, ó. Não, não ligue pra esses aqui. O cara desce do aeroporto em Curitiba, acho que morre na hora ali. Hipotermia. Faz igual aquela cena do Jamaica abaixo de zero. Pra dentro do aeroporto ali. E talvez chova, né? Porque é bom, né? Ah, é bom. Ó, o preconceito, hein? William Isaac Lofal. Vamos agradecer a participação por estar aqui e... pedir ao torcedor para comparecer ao estádio, vai dar, acho que vai dar uma diferença de ingresso. Esse horário é uma porcaria. Valores de ingresso também vai dar uma diferença. Uma, tem que subir, uma diferença, né? Não, mas parece que vai... 50, parece. Não, eu vi 60 e 30. 60 e 30 o ingresso. Mas mesmo assim... Pô, é meio jogo. Oportunidade para comparecer e prestigiar o time mais uma vez, apesar dos pesares, tudo que aconteceu, né? Mas a gente precisa do Operário para continuar
né, sonhando para o ano que vem, já para subir, para voltar. E Libertadores é obrigação. Um abraço a todos. Vai pedir nada para Inter Peça? Ah, é. O produtor de Carter acaba vindo, provavelmente. Agradecer a presença de todos aí. Também fazer o meu merchan aqui, convidar vocês para acessarem lá minha coluna. É, tô com uma coluna semanal agora no Portal Cervical. Vermelho. De moda? Então Cervical. Chama-se a coluna Fora do Grande Círculo. Então eu falo do futebol ali fora da grande mídia, fora dos grandes holofotes. Ou seja, nós que... Então já inaugurei a coluna na quinta-feira passada. O prefeito foi com você? Amanhã na quinta-feira, nova coluna. O prefeito inaugurou com você? Ou não? Não, eu sou da oposição, governo. Então, convidar vocês para acessarem. Estou distribuindo o link para todos os amigos aí. Obrigado pela audiência e fique conosco na próxima semana, quarta-feira que vem, ao vivo. Ai, meu Deus. Ao vivo. Ai, meu Deus. Quarta-feira, para nós deglutirmos. Mas é bom, Chico. Degustarmos. Não, deglutirmos, a gente tomou no fora. Não, nada. Para nós, degustarmos a vitória contra o Paysandu, que acontecerá na terça-feira. Ô, Chicão, oremos. Então, ao vivo, quarta-feira, 19 horas. Vai embora. 19 horas, quarta-feira, aqui direto da série da Vani Fantasma. Fica uma ótima semana a todos e até terça-feira no estádio Germano Krieger. Tchau.